Bem, amigo do YouTube, hoje trouxe para você mais um vídeo aqui para passar, né, o conhecimento para as pessoas que estejam passando por isso, né? Conhecimento nunca é demais, né? A gente temos que compartilhar. Então essa casinha de máquina aqui, né, de bomba de piscina, ela tá dando ruim, ou seja, essa bomba que suga a água, que lá faz a movimentação da água, que drena e faz tudo, ela estavam fazendo um barulho tipo como tivesse em curto e não ligava. Então se estiver acontecendo isso, gente, simplesmente você não force a barra, porque senão pode queimar. Então o que tem que fazer? Se você tiver um acesso, né, à máquina, que não precise tirar ela do local, né, então você não precisa tirar, simplesmente você vai pegar. Eu tive que tirar aqui porque ali não dá para mim ter acesso. Então você vai pegar a bomba nas costas dela e vai ver se ela tem esse parafuso aqui, ó. Tem um parafuso. Então o que acontecia? Quando você ligava, esse parafuso aqui de trás não estava girando. Então eu tive que remover para ter acesso a esse parafuso, porque as quatro paredes aqui, ela é muito encostada na parede, não dá para movimentar. E ao tirar, né, joguei um WD e fiz com que ela girasse. Agora está girando. A partir do momento que ela gira, né, então ela estava agarrada. Então a partir do momento que ela passou a girar, ela voltou a trabalhar. Então é uma coisa simples, mas que a pessoa às vezes leva para um profissional, e o profissional lá pode vir, né, a condenar, dizendo que tem que tocar o rolamento, etc, né? E tem profissionais honestos e tem profissionais que não são honestos, né? A gente sabe disso. Então, feito isso, agora ela está funcionando, ó. Olha o barulho. Voltou a funcionar. Então é uma coisa simples, fácil de resolver, mas para quem é leigo, não tem conhecimento, né, acaba tendo que pagar para uma pessoa simplesmente só para botar uma chave de fenda ali e girar. Então o conselho que eu dou é: ligou o motorzinho dela, né, e ela fez um barulho como se tivesse em curto, tum, né, desliga rapidamente e procura ver esse parafuso ali atrás, gira ela. Se estiver enterrado, solta ela da parte das tubulações, solta ela, fecha o resisto, tira, joga um WD e depois faz uma forcinha, dá uma girada. Girou, descolou, não tem mais aquele barulho de sensação de curto. Então é isso, galera. Espero aí que eu possa ter ajudado alguém que esteja passando por isso ou que vier passar. Então é isso. Eu sempre pensei em passar as informações. Nós não devemos morrer com nossos conhecimentos. Então é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado aí, que seja útil para alguém. Forte abraço aí, um ótimo dia e fiquem com Deus. Obrigado aí por tudo aí.